Oi, Camilinha, boa tarde. A gente não se viu, né? Desde cedo hoje, aquela correria maluca. Aquela previsão de queda brusca em temperatura se mantém. Tá tudo confirmado. Vamos viver mais uns dias históricos, mas dessa vez por conta de São Pedro. O tempo promete rápidas mudanças a partir das próximas horas. Vamos primeiro dar uma olhadinha no céu, ver como é que ele está se comportando, se a gente já consegue perceber alguns sinais dessa mudança. Aí a Praia da Armação para vocês em tela cheia, 22 graus, mesmo cinzenta ela é bonita e a gente já consegue perceber algumas nuvens mais carregadas ali com protagonismo na tela. A presença dessas nuvens é um reflexo da intensa movimentação que está acontecendo na atmosfera no dia de hoje. Tem uma série de coisas acontecendo. São dois sistemas que estão agindo aqui no estado e os nomes deles podem causar confusão. Então eu te peço, você que está aí sentadinho me escutando, presta atenção para não se perder. Tem chuva vindo primeiro por causa de uma frente fria. É a frente fria que está criando essa cara aqui para as nossas imagens de satélite. Todas essas manchas coloridas são nuvens carregadas de chuva. Não tem risco de tempestade. Elas são mais tranquilas porque são azuis e também verdes. São nuvens de chuva que vai cair de maneira contínua durante esta tarde em boa parte da faixa leste de Santa Catarina, o que inclui a Grande Florianópolis. Só que junto disso está chegando uma massa de ar polar. Ela sim é a dona do frio que vai derrubar as nossas temperaturas. E essa mudança no tempo vai impactar diretamente também o mar. Por isso, nós temos alerta de ressaca para hoje. A recomendação é que entre hoje e amanhã, as pequenas e médias embarcações evitem entrar no mar. Nós podemos ter fortes ventos, ondas grandes, de até 4 metros de altura na costa catarinense, e essas rajadas de vento podem chegar a 60 km por hora. É muita agitação marítima. E nessa noite, a gente já vai começar a perceber a queda nas temperaturas. Na serra, é claro, muito frio. Por lá, a gente já pode ter marcas perto de 0 grau. Por aqui, essa mudança se manifesta na mesma proporção. Ao redor do estado, inclusive, vai respeitando as características de cada região. Aqui no litoral, esperamos então para a noite de hoje, temperaturas na casa dos 11 graus. É bastante frio e amanhã o dia todo vai ser gelado. Tem chance de chuva, um chuvisquinho aqui no nosso litoral catarinense e essa umidade favorece então a chance de neve que se mantém. Ela é fraca, é um fato inédito, mas entre a noite de hoje e amanhã pela manhã pode acontecer isso nas áreas mais altas da serra. As temperaturas não chegam a 20 graus amanhã e a sensação de frio vai ser mais intensa nos extremos do dia, manhã e noite. Então, mínima de 10, máxima de apenas 16 graus, tanto em Floripa quanto em Biguaçu, Rancho Queimado. Mínima de 7, máxima de apenas 10 graus em pleno novembro. Esse ar frio vai continuar conosco pelo menos até quarta-feira. Inclusive, a madrugada mais gelada da semana deve ser justamente entre amanhã e quarta. Mesmo assim, a gente já vai estar sentindo esse frio que começa já na noite de hoje. Esperamos, então, temperaturas que vão ficar cerca de 10 até 15 graus abaixo do que é uma média normal de novembro. A trajetória dessa massa de ar polar é a seguinte. Ela chega hoje, acompanha o roxo, que é onde a gente tem o centro do ar frio. Esse ar polar vai avançando amanhã até quarta-feira que ele começa a se despedir e impacta não só o sul, mas também boa parte do nosso país, regiões do centro-oeste, sudeste, até o norte brasileiro. É a partir de quinta-feira que a gente vai começar a ver um retorno à normalidade aqui em Santa Catarina. E esse frio todo em novembro, ele é sem precedentes. É importante a gente salientar
como é atípico que nós vamos viver. A chance de neve, ela está mantida, só que se ela acontecer, vai ser a primeira vez na história do nosso estado que nós temos um registro desse em novembro. E quando o assunto é frio, apenas uma vez em São Joaquim as temperaturas chegaram a ficar negativas em novembro, foi em 1992. Inclusive, para a gente ter uma ideia de como é raro uma temperatura negativa, em 63 anos, apenas 10 dias registraram temperaturas abaixo de 2 graus. Então, são diversos recordes, Polito, que estão prontos para serem quebrados. São Pedro não estava brincando esse ano. Mandou uma laninha super poderosa para a gente e agora vamos viver fortes emoções. Vamos que vamos. Um dia depois do outro. Exatamente. Cuida da sua voz, porque hoje de noite já vem o friozinho. Pode já puxar o cobertor. Já estou até com esse medo aí. Obrigado, Cá. Até amanhã. Até amanhã. Até amanhã.